20 orelhões indefesos morrem nas ruas da nossa cidade. Eles são covardemente espancados, violentados, assaltados, vítimas da brutalidade e da ignorância de quem não sabe que um dia poderá precisar dele. A cidade enlutada exige que isso tenha um fim. Ahora nuestro enviado especial a Brasil, Fernando Pérez, con las últimas informaciones políticas. Fernando. Aqui temos muitas notícias, mas agora não posso contar porque já é 1 da tarde e esse telefonema vai custar uma fortuna. Gracias. Este foi Fernando Pérez, de Brasil. Quero economizar nas ligações internacionais. Disque 23. Você tem conteúdo mesmo ou só faz cara de quem tem? Estadão.com. Ou você tem conteúdo ou faz cara de quem tem. O jornal não pode se limitar à publicação das principais notícias. Tem que ver e mostrar tudo. Mais do que isso, tem que analisar as causas e consequências de cada notícia. Pensando bem, um jornal não se faz só de notícia. Se faz de pensamento. E registra diariamente a evolução das ideias, hábitos e costumes. Um jornal é a história do seu tempo. Em vez de você ficar pensando neles, em vez de você ficar chamando por eles. Boa noite e um beijo do gordo. Fernando. Que novidade é essa, senhor Fernando? É da nova coleção West Top. Bonita. West Top. O mundo trata melhor quem se veste bem. Bonita camisa, Fernandinho. Muito obrigado. A do senhor também é linda. Aí, galera, o caldeirão é chapa quente. Aqui no caldeirão, vocês vão curtir os comerciais que fizeram mais sucesso usando músicas. Bonita camisa, Fernandinho! Tem dois tipos de comercial. Tem o comercial que pega uma música lá do fundo do baú e fica lindo. Esta é a geração 89 da Volkswagen. A geração que sabe onde pisa. Desse Brasil que canta e é feliz. Comercial que pega uma música que ninguém conhecia e transforma num hit nacional. Boa noite. A ousadia das mulheres não tem limites. Elas chegam de mansinho. Não, aqui não, por favor. Graças à nova lâmina Platinum Plus da Gillette, eu faço ainda muito mais barba. Bem, adeus, pessoal. Experimente minha suavidade e depois deixe-me se for capaz. Eu tenho boa razão por usar Lux Deluxe. Eu sempre vou preferir Lux Luxo. É delicado como a minha pele. Sua espuma é muito cremosa e eu gostei demais do novo perfume. É delicado, fica na pele. Novo Lux Luxo. Underneath the sycamore tree, slow.
como você tá bonita. Imagina, nem tive tempo de trocar de roupa. Entra. São Temidos 88. Os homens estão perdidos. Ai, Teddy! Essa é a Joana D'Arc. Quem são essas sirigaitas? Não é ruim o filme. É, o filme é bom. Não é assim nenhum Brastemp. O Esporte Espetacular de hoje vai mostrar os atletas na publicidade. É, o pessoal não é assim nenhum garoto propaganda. Ah, mas dá pro gasto. Dá. Mais de 1.300 gols. Saúde inabalável. Bom, pra conseguir tudo isso não foi muito fácil. Hoje eu tomo Vitasay. Adilson Maguila Rodrigues. Peso pesado. 1,85 de altura. Uma porta. Porta Eucatex. A melhor de todas as portas, a que custa menos. Essa não tem jeito, é muito resistente. Alguém bateu? Exija a marca. Portas Eucatex. Ele é o caixa. O Hirosawa pilota cheques, depósitos, pagamentos com uma rapidez e eficiência impressionante. Para um piloto assim, eu passo meu boné. Rápido ele, não? Vamos lá. Sim. Você é o maior. É. Pode beber. Tá bom. Coca-Cola e um sorriso. Denilson, foi rede, irmão. Rede é gol. Bom, mas vocês não desliguem, não, porque a gente ainda não mostrou a segunda paixão do brasileiro. Qual é a segunda paixão do brasileiro? O carro! Olha minha mão, vamos passear, vamos voar. E a partida, acelere a vida. O motor do Volkswagen, no lugar do motor, leva a mala. Como todo Volkswagen, aqui, no lugar das malas, ela leva mais malas. Nesse momento você me perguntará, sim, mas onde está o motor? Eu lhe direi, sim. Onde está o motor? Forte, bom de briga, pneu tropical, BR. Fiat 147. Chegou o carro mais econômico do Brasil. Você lembra do nosso primeiro carro? Um Gordini? 25, 28, 88 era a placa. E o Fusca amarelo colonial? CG4290. E o Opala? DL3577. Você lembra disso, Leda. Leda. Ipiranga, apaixonados por carro como todo brasileiro.
Ainda bem que abriu a porteira! Ah! Tarde! Vai no Brax SH, compadre! Claro, nós é caipira, mas não é besta! No Brax SH. Der Kerl ist es nicht, ist schlecht in seinem Kopf oder krank am Fuß. Samba aus meinen Landen, er lässt uns fahren. Wenn man es singt, tanzen alle mal. Corsa, das meistverkaufte Auto der Welt. Eu vou te ensinar a fazer o acarajé, viu, filha? Corte o acarajé, põe vatapá, camarão. Mas camarão? Não, olha, vou colocar minha salsicha dentro. Não. Oi. Bom dia, senhor. Eles ainda não conseguem fazer isso igual a gente. Mostarda? Obrigado. Mas a gente já consegue fazer isso igualzinho a eles. Golf, agora produzido no Brasil. Oi, gente. Quem aí quer aparecer no comercial? Aparecer no comercial é o sonho de toda criança. E colocar criança num comercial é o sonho de todo anunciante. Meu sonho. E não é de hoje, não. Olha o primeiro comercial feito com crianças no Brasil. Não sobrou nada. Querida, há quanto tempo? Ingrata. Nem liga mais. Mas como você está elegante, sua gorducha. Falando de mim, hein? Você também ganhou uns quilinhos? Mas é claro, temos o mesmo segredo. Sim, o segredo das comadrinhas e de todas as mamães é a gostosa farinha láctea Nestlé. Acho que essa é do seu tempo, né, tio? Mas eu nunca assisti comercial em preto e branco. Mas depois disso, criança nunca mais deixou de fazer comercial. Vamos matar a saudade? Rádio Filme. Eu vou falar do shampoo Johnson's. Ele tem fórmula exclusiva. Suave. Não irrita os olhos. Palmas pro shampoo Johnson. Super Nescau. Aquele sabor de festa. Ser mulher. Calma, que a mamãe já vai passar metiolate no seu dodói. Por quê? Pra desinfetar. Mas por quê? Porque senão o bichinho entra no seu dodói. Mas por quê? Porque o bichinho é malvado. Mas por quê? Por que que o bichinho é malvado? Não, você fala comigo como se fosse um tontão. Mantenha o seu filhote forte, vamos lá! De seus bichinhos com amor e Parmalat. Tomou? Nós viemos aqui pra beber pra conversar. Cerveja nossa! Cerveja nossa! Ai, Tatu! Campari tem qualidade internacional, é sofisticado. E tem uma cor maravilhosa. Ai. Thank you.
licença. Garçom, troca por Olaf. Mas afinal, quem é você? Eu sou você amanhã. Quantos copos? 1, 2, 3, 4! Retorno! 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 Escaldece muito mais! Retorno! Retorno! Em seu sentença, tudo bem, mas só que já. Então abre uma Coca-Cola bem gelada e começa a sorrir. Ah, sorriu, eu vi. Boa noite. Todos os dias, milhares de produtos, marcas e serviços desfilam na tela da televisão e da memória da propaganda brasileira e da sua também, eu tenho certeza. Esta é a última vez que a senhora me vê aqui na televisão. Perdi a boquinha. O pessoal lá da companhia disse que eu não fiz a propaganda direito, que eu não falei das mil e uma utilidades, que eu não disse que Bombril custa tão pouquinho que a senhora pode usar mais de um por dia. E que, além de tudo, tinha gente comentando que eu era meio assim e isso não pegava bem. Adeus. E desculpe alguma coisa. Não existe nada mais triste para os olhos de uma criança do que ver que o seu próprio pai bebeu demais. É um golpe duro. É uma cena que ela...